Oi! Tudo bem, fofinho e fofinha? Estamos aqui novamente para estudar com a professora Fofa. Então fique ligado na nossa aula de hoje. A nossa aula de hoje vai ser bem legal, bem interessante, então fique atento, fique bem ligado, porque é nossa hora de estudar. Na aula de hoje, vamos reconhecer a segmentação de palavras e como elas se separam com espaços em branco nas frases e nos textos. Isso é muito importante para compreendermos que não podemos escrever as palavras todas juntas ou misturadas. Mas antes, vamos assistir a um vídeo muito legal da Linda Rosa Juvenil. Vamos perceber agora que as palavras se escrevem separadas umas das outras. Sim, para não ficarem misturadas no texto, senão ninguém consegue entender nada. Vamos ler o título da musiquinha? Aqui ao meu lado temos o título da musiquinha que acabamos de assistir. Linda, Rosa, Juvenil. São três palavrinhas separadas por espaços em branco. Isso mesmo! Nós precisamos escrever as palavras separadas uma da outra. Esses espaços são pausas antes de falarmos a próxima palavra. Agora vamos cantar um trecho da musiquinha? A Linda Rosa Juvenil. A linda rosa juvenil, juvenil, juvenil. A linda rosa juvenil, juvenil. Vivia alegre no seu lar, no seu lar, no seu lar. Vivia alegre no seu lar, no seu lar. Um dia feiticeira má, muito má, muito má. Um dia feiticeira má, muito má. Adormeceu a rosa assim, bem assim, bem assim. Adormeceu a rosa assim, bem assim. Então, como nós observamos aqui no título, as palavras, elas estão separadas por espaços. Em branco, essas pausas ou espaços ficam no meio de todas as palavras.
Com o tempo, nós vamos aprender a escrever textos, músicas, e a gente vai escrever sempre assim, com esses espaços, com essa segmentação entre as palavras, para não ficar tudo misturado e nós não entendermos nada. Como você pode, então, observar. Gostaram da musiquinha? Agora observe esta frase retirada da música. Um dia, a feiticeira má. Um dia, a feiticeira má. Percebeu os espacinhos entre as palavras? E esta outra frase? Adormeceu a rosa assim. Adormeceu a rosa assim. Repetindo comigo, adormeceu a rosa assim. Você também percebe que existem espaços entre as palavras que acabamos de falar nessa frase? Você observou isso? As palavras estão separadas por esses espaços do qual estamos falando. Muito bem, vamos fazer uma atividade agora. Nós vamos separar as palavras que estão juntas na próxima frase, que iremos ver. Vamos resolver essa confusão? Aqui nós temos uma frase que ela, vocês percebem como isso se torna uma confusão quando a frase ela está toda junta, ela fica um bolo só, toda misturada. É o que a gente vai resolver agora. Agora a gente vai separar. Um dia a feiticeira má adormeceu a rosa assim. Vamos lá colocar então nos quadradinhos. Um dia a feiticeira má adormeceu a rosa assim. Vocês percebem que ficou bem melhor, porque agora nós justamente conseguimos separar aqui uma separação aqui em branco, aqui o espacinho em branco, para ficar a frase bem melhor, mais compreensível. Perceberam a diferença? Quando as palavras elas estão muito juntinhas ali, elas geram uma confusão muito grande. É por isso que elas precisam ter esse espacinho entre uma e outra para uma frase se tornar mais compreensível. Bem, na história da Linda Rosa Juvenil acontece muita coisa. Depois que a feiticeira faz com que ela adormeça, você lembra o que acontece? O tempo passa a correr e o mato cresce ao redor. Agora você vai marcar um X na frase que está escrita corretamente, com os espaços entre as palavras e separar as palavrinhas da frase misturada. Vamos lá? O tempo passou a correr. Vamos repetindo comigo. O tempo passou a correr. Primeira frase. A segunda frase. O mato cresceu ao redor. Qual dessas duas frases, melhor dizendo, está escrita corretamente? É a de cima ou é a de baixo? O que você acha? O tempo passou a correr. Muito bem. Por que, professora? Porque nós temos os espaços entre as frases para que essa frase possa ficar mais compreensível. Enquanto que o segundo aqui, você vê que as palavras estão todas um verdadeiro mingau. Foi fácil? Separar pode ser um pouco difícil, mas com o tempo nós vamos aprendendo. Você precisa compreender isso, que as palavras se escrevem separadas umas das outras nos textos. Mas você vai aprender aí bem legal. Vamos cantar um trecho da música? Aqui nós temos mais um pedacinho da música.
a parte do belo rei. Um dia veio um belo rei, belo rei, belo rei. Um dia veio um belo rei, que despertou a rosa assim, bem assim, bem assim, que despertou a rosa assim, bem assim. Perceberam como falamos e nós cantamos com pausas? Existem algumas pausas, que é justamente esses espaços aqui que a gente observou entre as palavras. Também temos vírgulas também que fazem aí os espaços entre as palavras para separá-las. Agora nós vamos fazer a seguinte atividade. Vamos completar os quadradinhos com as frases. Cada quadradinho é uma letra, mas devemos deixar quadradinhos em branco para separá-las. O espaço vai ser um quadradinho em branco. Vamos lá? Vamos então completar cada quadradinho sendo uma palavrinha. A linda. Rosa. Juvenil. Note que eu deixei alguns espaços, alguns quadradinhos, que são justamente para você ter ideia do espaço que tem que ficar em branco entre uma palavrinha e outra. Vivia alegre no seu lar. Vivia, espaço, alegre, espaço, no, espaço, seu, espaço e lar. Na próxima atividade também vamos continuar completando aqui. Um dia veio um belo rei. Próxima frase. Batemos espaço, um quadradinho, palmas, espaço, um quadradinho, para, espaço, o, espaço, rei. Então, conseguiram? Foi fácil? Mais ou menos, mas com o tempo você vai aprendendo, vai ficar bem fera nisso, tá bom? Sei que você é muito inteligente. Percebeu a separação que existe entre as palavras nas frases? Então é hora de verificar o que você aprendeu. Agora fique mais ligado ainda, porque é a hora do nosso exercitando. Muito bem, observe agora a nossa imagem. Linda, rosa, juvenil. Primeira questão, onde o nome da musiquinha de hoje está escrito corretamente? Letra A, a linda rosa juvenil. Letra B, a linda rosa juvenil. C, a linda rosa juvenil. D, a linda rosa juvenil. Qual dessas questões está escrito de forma correta o nome da musiquinha? Observe o trecho da música. A linda rosa juvenil. A linda rosa juvenil, juvenil, juvenil. Vivia alegre no seu lar, no seu lar. Um dia a feiticeira má, muito má, muito má, adormeceu a rosa assim, bem assim, bem assim. Segunda questão. Que frase abaixo está escrita com os espaços corretamente? Letra A. A linda rosa juvenil. B. Vivia alegre no seu lar, no seu lar. C. Um dia feiticeira má.
Agora fique aí bem ligado, bem atento e responda tudo bem certinho. Thank you.
E aí, foi fácil? Eu acho que foi. Observe a imagem. Linda Rosa Juvenil. Onde o nome da musiquinha de hoje está escrito corretamente? E aí, você pensou? Será que você acertou? A Linda Rosa Juvenil, letra D. Por quê, professora? Porque tem os espaços entre as palavras. Observe o trecho da música, a Linda Rosa Juvenil. A Linda Rosa Juvenil, juvenil, juvenil. Vivia alegre no seu lar, no seu lar. Um dia feiticeira má, muito má, muito má. Adormeceu a rosa assim, bem assim, bem assim. Que frase abaixo está escrita com os espaços corretamente? Qual dessas frases está escrita corretamente? Vivia alegre no seu lar. No seu lar. Letra B, então, está com os espaços corretos. Muito legal, hein? Tenho certeza que você aí está aprendendo. E é por isso que agora nós vamos ficar com toda a nossa atenção para lembrar o que nós aprendemos na nossa aula de hoje. Hoje nós aprendemos uma coisa muito importante, que é a segmentação das palavras em um texto, em uma frase, e que nós precisamos aprender e treinar para ficar, aprender a escrever textos bem legais, frases bem compreensíveis para as pessoas lerem. E aqui nós assistimos hoje o vídeo da musiquinha da Linda Rosa Juvenil. E aqui nessa cartela a gente trouxe um pedacinho dessa música, que ela mostra aqui a música com seus devidos espaços entre as palavras. Assim como cantamos, nós também escrevemos com espaços entre as palavras. Ou com vírgulas, que é esse outro sinal que nós encontramos, que também dá espaço entre as palavrinhas para que não fiquem misturadas, ou aquele mingau. Você pode observar aí, então, nesse trecho da música.
Nós percebemos também nessa imagem aqui que tem uma feiticeira má, com os espaços bem afastados, para que você possa perceber bem que também precisa ter um espaço para ser uma frase significativa. Nossa próxima frase: adormeceu a rosa, assim, com quatro palavrinhas também espaçadas entre elas. E a gente fez também a atividade aqui de separar as palavras e nós colocamos as palavrinhas separadas nos quadradinhos para que a gente pudesse ter a ideia de que as palavrinhas elas precisam estar separadas nos textos. O tempo passou a correr. Nós percebemos como uma frase ela é escrita corretamente quando ela, entre uma palavra e outra, ela tem esse espaço que são as pausas. E percebemos que quando as palavras ficam todas grudadinhas, sem espaço, fica uma coisa muito confusa, muito misturada e não dá para entender. Mais um trecho da musiquinha também aqui do Belo Rei. A gente também observou os espaços que tem entre as palavras, para que não fique, como eu falei, misturadas ou aquele mingau entre as palavras e possamos ler com suas devidas pausas ou espaços. E é isso aí, gente. Estou muito feliz porque hoje a gente aprendeu muito. E vamos então, infelizmente, para o final da nossa aula de hoje. Muito bem, aqui acabou a nossa aula da TV, mas como você sabe, a nossa aula continua em casa, como todos os dias. Esses pais, essas mães valorosas que todo dia estão ensinando seus fofinhos e fofinhas, ó, vocês estão de parabéns. E continue assim. Continue ajudando sua criança a estudar. Continue participando do grupo com sua professora, fazendo as atividades, lendo e estudando os livros da escola, os livros que você ganhou, o caderno, pegue seu lápis, faça suas atividades, faça as atividades que as professoras passam na TV, de todas as disciplinas, participe, aproveite esse momento para não ficar de fora de tudo aquilo que você tem de bom para aprender. Eu desejo que cada dia você esteja mais esperto, mais esperta, mais fofinho e mais fofinha e aprendendo cada vez coisas mais legais. Um beijão para todos vocês, já estou com saudades e a gente se vê logo mais. Música